Salve, salve, meus caros batatas. Aqui quem fala é o Lofreda. E vídeo de hoje aí, vamos continuar com as dicas para jogar de contra-torpedeiro. Se vocês não viram ainda o primeiro vídeo, eu vou deixar aí o link na descrição e quem quiser assistir lá. Eu vou mostrar aí duas partidas e meia para vocês aí, mostrando basicamente o que eu procuro fazer em alguns tipos de circunstâncias. Em todas essas partidas eu vou estar jogando com o Zhenyang, que é o Tier 8 Panasiático, rodando. Acho que eu rodo equipamento de recarga dos canhões no primeiro slot, aceleração no segundo. E ocultação no terceiro. Nessa linha inteira, a maioria das linhas que você vai usar, você vai querer usar equipamento de ocultação e é meio que obrigatório para contra-torpedeiro, cara, porque rodar sem equipamento de ocultação é muita tristeza tomar o spot de todo mundo. Então vamos lá, cara, nessas partidas que eu vou mostrar aqui para vocês, eu quero mostrar para vocês como é importante você estar por perto do seu time e tá interceptando os avanços do time inimigo. Você se marcar presente no centro da batalha onde o pau tá comendo, tá ligado? Então aqui eu vou puxar em direção ao meio aí, meio que vou pra esquerda se pintar alguma coisa, vou pro meio se não pintar nada pro lado esquerdo, eu já vi que tem um encouraçado pra lá. Então provavelmente tem gente acompanhando ele, a não ser que seja um desses batata que anda sozinho, mas eu vou lá dar uma conferida. E vou avançando em direção a esse flanco aí. Vocês podem reparar também que tem os dois caras que estão jogando aqui comigo de pelotão, estão vindo aqui atrás de mim para ver o que está acontecendo. Tem outros dois encouraçados ali subindo. Agora apareceu o pessoal. Eu vi que o torpedeiro dele está no centro do mapa, ele que me spotou. Eu vou tentar evitar usar a fumaça aqui, porque eu saio logo do spot. E mando meus torpedos ali no Georgia, que parece bem batatão, mas ele é tão batata e o Ishita na frente dele também é tão batata que um bate no outro, eles param e meus torpedos vão acabar errando porque os caras tiveram o dom de se enroscar e se salvar por causa disso. E aqui, mano, é o tema do vídeo, cara, é paciência e trabalho em equipe. Você tem que estar tá aí onde o seu time tá. Meu time todo tá aqui nesse flanco. Então eu vou ficar aqui, ó, no limite do meu spot, esperando uma oportunidade boa para recarregar meus torpedos e mandar de novo. Não tenho por que eu inventar a moda aqui. Tá o time inteiro dos caras ali. É só manter uma posição aqui no limite do meu spot, esperar meus torpedos recarregarem e continuar as pauladas. Enquanto isso, eu vou vendo o que cada um deles está fazendo. Quando eu jogo em pelotão, eu inclusive uso isso para dar informação para eles se o cara tá dando ré, tá avançando. Você vê que ele já carregou meus torpedos, ainda não mandei, porque eu tô vendo que o Iowa ali tá começando a acelerar. E o North Carolina tá começando a dar ré. Então eu usei ali meio que a predição de que o Iowa tá acelerando com a predição do North Carolina tá dando ré. E mandei na linha num ponto onde seria de encontro com qualquer um dos dois. Então, tipo, se um acelerar demais ou virar, capaz que ainda pega o outro. Isso é uma coisa que é interessante você procurar fazer nessas ocasiões onde você tem mais de um alvo. Você tacar uns torpedos que são propósitos múltiplos, assim. Você tá mirando dois caras ao mesmo tempo. Aqui eu vejo que o cara aproximou um pouquinho ali. Eu meto a fumaça, vamos meter umas balinhas também, porque tá tudo bem sossegado. E farmar um pouco na bala. Então, tamo aí, tamo bem, sem problema. Já conseguimos desmotivar o avanço dos caras ali. Só aquela primeira leva de torpedo, por mais que errou, já descoordenou a movimentação dos caras. Enquanto isso, meu time tá farmando eles, né? Sem grandes dificuldades. O contra-torpedo deles provavelmente tá indo pra nossa base. Mas, como a gente tem um cruzador ali esperto, ele provavelmente vai parar o torpedeiro antes de mais nada. Então aqui eu espero minha detecção abaixar e vamos avançar em direção aos caras de novo. Eu tenho 34 segundos, 30 ali para minha fumaça. É sempre bom pensar nos avanços mais ousados quando você tem uma fumaça ali de quebra para você poder usar qualquer coisa, tá ligado? Tem um Cleveland ali, então eu tenho que ficar um pouco esperto porque ele pode ter sonar. Mas como tá todo mundo mais ou menos na mesma linha ali, eu conto que se eu virar e
e sair caetiano, provavelmente eu saio vivo. Eu tô aí vendo se eu mando o torpedo ali no encouraçado, não, mas como ele tá angulando muito e parece que não sei se tá dando ré, ou se tá acelerando, se tá só parado, eu vou segurar o torpedo, mantendo a paciência, tô aqui coordenando o avanço do meu time. Os caras do meu time aqui pela minha esquerda estão avançando, eu vou avançando na frente deles. Agora, o Cleveland já chegou perto demais, eu tá com a fumaça, ele pode ter o radar e o sonar, pode ter gastado quando viu que eu tava por perto. Aqui eu vi que ele tava virando para a esquerda, então eu mandei um set um pouco para frente da linha e outro bem para frente da linha, que é para caso ele resolva avançar. Você tem que calcular que quando ele sai da curva ele ganha velocidade. E se ele continuar virando com tudo, então é um pouco para frente, mas nem tanto, e um bem para frente para caso ele vire de lado e comece reto. Aí eu me meto na fumaça, tô na fumaça ainda, tá acabando, eu já vou sair caetiano o encouraçado aí para também não tomar paulada deles, porque nunca é muito divertido apanhar de encouraçado, mesmo quando você tá de DD e toma overpen. E agora, mano, a partida ganha, né? Sobrou só dois encouraçados, é só ir avançando com o time e terminar de matar esses caras que estão vivos aí. O nosso cruzador, como esperado, deu conta ali, sossegado do torpedeiro que tentou capturar. E com isso, cara, nessa partida dá pra ver bem clara a diferença do que eu, como torpedeiro, estando ali na frente do meu time, puxando o avanço deles junto com eles e botando pressão nos caras, eu fiz muito mais diferença que o torpedeiro dos caras que resolveu dar a volta pelo canto e capturar a área pelas costas de todo mundo. Porque bastou um cruzador ir lá interceptar ele que acabou com a brincadeira dele e ele não fez porra nenhuma de útil na partida. Se deve ter acertado ali uns 3 ou 4 torpedos, foi muito. Mas se bobear, acho que nem isso. No final da partida, acho que a gente vê o que ele fez. Então, na minha opinião, cara, torpedeiro tem que estar onde o pau tá comendo, tá ligado? Não adianta você querer dar a volta no mapa e o caralho pra capturar pelas costas. Daí pode dar certo uma vez na vida ou tá na morte aí, mas via de regra, você quer estar onde o pau tá comendo. Você quer estar junto com o seu time, preferencialmente. Também não adianta nada você ir sozinho lá pra cima dos caras, porque aí depois manda um cruzador ali pra cima de você, ou um outro torpedeiro acabar te espotando e os caras te evaporam. Se você tá com o seu time por perto, pelo menos, se supõe que, sei lá, um torpedeiro ou um cruzador te espotou e começa a correr pra cima de você, mano, você corre na direção do seu time e o seu time vai te ajudar, tá ligado? Eles vão meter bala em quem tiver mais perto e quem tiver mais fácil. Então você tem que estar por perto do seu time, preferencialmente para frente deles. Isso em partida que não tem porta-avião, claro. Porque com porta-avião tudo fica um pouco mais difícil. E eu vou mostrar nessa outra partida, eu vou botar até no modo acelerado, cara, pra colocar duas vezes mais rápido aí, porque não tem nada de muito interessante assim de dica de torpedo que nem eu coloquei, mostrei na primeira ali em relação ao Cleveland, aquela que eu mandei o torpedo pro focando os dois encouraçados ao mesmo tempo ali. Então eu vou dar uma acelerada porque nessa partida eu faço exatamente a mesma coisa que eu fiz na passada. Eu vou avançar por aqui. A gente vai acabar spotando, eu vou identificar onde tá rolando o avanço inimigo e vou direto para lá interceptar eles. Essa é até um pouco mais ousada, porque tem um monte de cruzador e aí é meio que brincar com a morte quando você está perto deles ali, né? Mas você tem que estar ativo, você tem que estar onde a batalha importa, tá ligado? Não adianta você só querer sair correndo lá capturar área sozinho só porque você é rápido e foda-se. Porque quando você está jogando de torpedeiro, cara, é tudo uma questão de você identificar no minimapa ali onde você vai exercer maior influência na batalha e onde você vai ser mais útil para o seu time. Aqui o avanço, o que eu te falo a respeito da importância de você ter o equipamento de detecção no navio de ocultação, é isso. Eu espotei o Benson um pouquinho antes dele me espotar. Ele meteu a fumaça, eu liguei o meu radarzinho aí só para assustar e meu time também começar a atirar nele e ele não achar que a vida é fácil, mas nisso eu já botei ele para correr, ele já se inibiu. Você viu que ainda tinha tempo de fumaça ali, mas eu resolvi me mexer por dois motivos. Um, provavelmente ele mandou torpedo na fumaça.
Capaz até que não tenha mandado, mas é bom você sempre supor que mandou. E dois, tá o time inteiro dos caras puxando pela esquerda. Pela esquerda do mapa. Então onde que eu quero estar? Eu quero estar ali na esquerda do mapa, onde tá todo mundo puxando. E esse é o lugar ideal para um torpedeiro. É você estar no limite da sua detecção, segurando o avanço do time inimigo. Se tiver avançando 4, 5 caras de um lado só, é ali que você quer estar. Você quer estar ali no limite do seu spot e mandando seus torpedos para interceptar quem está avançando para cima do seu time. E você pode reparar no minimapa ali, tá? Eu botei no modo mais rápido aí para passar logo, porque agora é só a mesma coisa que eu fiz na outra aí. Me manter no limite do spot, senta torpedo no polvo e com um pouquinho de paciência, você vai aí trabalhando junto com o seu time. Você repara como eu tô sempre acompanhando e na frente do avanço do meu time. Tô sempre alguns quilômetros na frente deles, mantendo todo mundo spotado, e dois, sentando o torpedo neles, que é o que você tem que fazer. Às vezes você vai lá, para, joga uma fumacinha, porque tem alguém chegando muito perto, tá te spotando, já aproveita para dar uma farmadinha na bala também. Quando a coisa ficar mais sossegada, você pode sair metendo bala mesmo e foda-se se os caras estiverem muito ocupados focando o pessoal do seu time. E esse é um ponto também, outro motivo para você querer andar com o seu time. Quando você está com o encouraçado ali, que ele está com meia vida e ele está um pouco atrás de você, é meio que natural que o time inimigo resolva focar nele para matar ele. E essa é uma hora que você pode aproveitar para usar suas armas e farmar um dano na bala, quem sabe botar uns incêndios e botar mais dano e ser mais útil também, enquanto você manda seus torpedos, claro. Obviamente você quer não estar detectado quando você vai mandar seus torpedos, porque assim você fica um pouco mais imprevisível. Mas às vezes também é interessante você ir lá e aparecer e meter bala, porque isso vai fazer mudar o comportamento principalmente dos encouraçados inimigos. Às vezes o cara que estava lá de ladão para atirar com todas as balas no seu cruzador vai ver você ali e já vai começar a virar o cu na mão achando que você mandou torpedo nele. E isso já dá um respiro pro seu time que tá junto ali. E agora, mano, é um outro mapa clássico aí, esses mapas de controle central. No Canal Dourado é a mesma coisa, só que é um pouco mais apertado. Mas a ideia é a mesma, mano. Você tá de torpedeiro aqui, é ir direto pra área. Você vai reparar que assim que libera a habilidade aí de aceleração, já meto o dedo nela ali, que é pra chegar o mais rápido possível nessa área. E do lado do time inimigo só tem um contra-torpedeiro, que é um Akatsuki. A questão é, será que ele vai entrar na área ou será que ele vai flanquear? Como eu vi ali que ele não tem frota, não tem porra nenhuma, acho que era liga baixa também, é bem provável que ele queira flanquear. E a gente vai ter certeza disso logo no começo da partida, assim que a gente entrar aqui na área de captura. Se ela não for contestada praticamente que imediatamente, tipo, agora, não foi contestado ainda, sinal que ele tá dando a volta. Ele podia ter entrado na área, feito a mesma coisa que eu fiz, e aí ia ser uma briga pela área de captura. Com isso eu sei que ele tá flanqueando, então eu posso ficar sossegado pra tomar uma posição central aqui na área e torpedear esse pessoal que costuma ficar do lado das pedras. Aí você vai reparar que eu soltei ali naquela direção geral, meio que sem nem saber se ia ter alguém ali ou não. A questão é que costuma ter alguém ali. O pessoal costuma parar dos dois lados da pedra ali, usar ela como escuro. E é bem natural que no começo eles não estão muito esperando que já chegue alguns torpedos assim logo de cara. E é isso aí. Agora você vai reparar. Cadê o Akatsuki dos caras? Não apareceu até agora. Provavelmente vai aparecer nas costas do meu time. E tem um detalhe também, né? Se vocês repararem no minimapa, a gente tem um cruzador que tá parado lá em cima até agora. E é provavelmente por isso que a gente tá tendo dificuldade de capturar aqui também, porque ele tá FK nessa porra. Então a gente tá jogando 6x7. Mas como o Akatsuki tá sumido e não tá fazendo porra nenhuma, é praticamente um 6x6 mesmo. Os caras conseguiram a área, porque eles devem estar botando alguma pressão ali. Aqui é uma questão de, mano, você tem que ter paciência de torpedeiro, né? Não adianta eu querer meter bala aqui, mano, que olha a quantidade de... Você tem três cruzadores ali. Se os três atirarem em mim ao mesmo tempo, eu tô na merda.
Já botaram para correr ali que tá só o pó da rabiola. Vamos mandar uns torpedinhos ali. E esse é o ponto. Nesse mapa, enquanto essa porra dessa área não tá verde, você não pode sair daí. Aliás, olha lá o torpedeiro no canto do mapa. Tá indo lá tentar matar o cruzador FK. O cara contornou o mapa inteiro pelo lado esquerdo ali, o direito dele. E tá lá na nossa base. Ele achou que tinha o quê? Porta-avião no jogo pra ir lá buscar ele. Mas enfim, a gente vai ver no final da partida a diferença de impacto que faz alguém, um torpedeiro que tá ativo no meio da área e trabalhando o time inimigo que tá realmente de fato propondo uma ameaça pro nosso time, do que um que resolve flanquear e acaba sendo morto ainda porque daqui a um pouco o pessoal se mobiliza para ir lá buscar ele. E aqui você vê que já faz um tempão que eu tô com o meu torpedo pronto aqui, mas eu ainda não mandei ele. Por quê? Porque esse West Virginia não sabia se ele estava indo para trás da pedra ou se ele estava avançando para frente da pedra, e eu também não sabia se ele estava brecando ou acelerando. Então eu esperei um pouco para ver exatamente o que ele ia fazer, para daí sim mandar meus torpedos nele. E você pode ver que o meu time está bem recuado, provavelmente os caras já devem ter tomado uns daninhos ali, tão meio zoado. E o time deles começou a puxar um pouco mais agressivo. Mas é uma salva de torpedo dessa pra esbagaçar metade da vida do encouraçado, que ele já apertou o botão da ré na hora. E aqui eu vi que ele tomou uma indunação. Eu tenho minha fumaça ainda, tenho duas fumaças. Eles não têm nenhum radar ali no time deles. Então eu posso parar e tentar farmar um pouco ali na bala. Vai que pega um incêndio aí e bota um dano a mais nele. Tem um outro cruzador que tá lá, acho que alguém do meu time deve resolver aquele problema em breve. E você vê aqui que faltando mais ou menos uns 15 segundos, um pouco menos até, que eu errei, eu parei de atirar. Porque é algo entre 15 e 18 segundos o tempo que você demora para sair, para baixar a sua detecção. E aí você vai ver que assim que eu saio da fumaça, passa pouco tempo, minha detecção já voltou, eu já tô oculto de novo no mapa. E agora eu só vou atirar de novo, provavelmente quando a minha fumaça estiver disponível de novo. Enquanto isso, vamos botando pressão nos torpedos para cima desses caras aí. Por incrível que pareça, aquele cruzador que tava FK não morreu. Acho que deve ter dado aquele negócio que quando você manda torpedo em cara FK, os torpedos passam de baixo e não dá dano. Fica só imaginando a frustração do Akatsuki que flanqueou o mapa inteiro para chegar lá e nem acertar os torpedos porque o cara tá FK. E ele já tá morto já, né? Tá aí. E enquanto isso, a gente não tá com a área porque nosso time tá sofrendo um pouco aqui, mas só sobraram três deles e o tempo que a gente ficou com a área fez com que a gente tivesse com nossos pontos aí numa vantagem ligeira. Se bem que eles acho que mataram alguém agora, já recuperaram a vantagem. E você viu que eu comecei a atirar e me meti na fumaça ali? Isso serviu de bait pro Mogami também, porque provavelmente assim que ele me viu, ele calculou que eu tinha mandado talvez nele e mudou e começou a acelerar para os torpedos não irem nele. Porém, eu mirei no West Virginia, que calhou de servir para o Mogami, porque quando ele começou a acelerar, ele entrou justamente na mesma linha e velocidade que o West Virginia estava no começo ali. E é isso aí, agora a gente está com a vantagem de pontos. Se o nosso time não morrer, morreu um, então a gente vai ter que matar esse West Virginia nesses últimos 30 segundos e não morrer ninguém para garantir a vitória. Mas é isso aí, cara, é você se colocar no, numa posição de pressão, tá ligado? Onde você consiga pressionar o time inimigo. Não adianta você querer dar a volta no mapa e. Ah, cara, uma vez na vida, outra na morte, você vai pegar lá alguém descuidado e vai conseguir fazer um monte de dano e beleza, mas você cair contra um time com pelo menos um ou dois cara minimamente competentes, você não vai conseguir ser eficiente assim. Aliás, e se você resolve contornar o mapa para fazer alguma coisa, enquanto isso o resto do time inimigo já provavelmente comeu o seu time na bala.
E quando você conseguiu chegar onde você queria para começar a ser efetivo, o seu time já tá moído. Então, o que eu falo é isso aí, vocês têm que jogar em prol do objetivo. Qual que é o objetivo? Ah, mas é a captura de base lá, quando nasce com cada time com uma base de um lado. Ah, o objetivo é capturar. Não, o objetivo não é capturar a base. O objetivo é você acompanhar seu time e segurar o avanço dos caras. Se os caras ficar retrancudo, beleza, aí você tem que bolar uma estratégia um pouco diferente. Mas tudo se resume a você avançar para onde tem mais alvos e usar sua detecção para se manter fora do spot ali. E é meio que é isso aí, né, minha gente? A dica então é essa daí. Principalmente quando você estiver jogando com torpedeiros mais focados no nos torpedos, propriamente dito. Se você estiver jogando com torpedeiro russo, bom, aí já é um negócio completamente diferente. Se você estiver jogando com o alemão, você vai querer caçar torpedeiro. Aí muda um pouco a estratégia. Mas no geral ali, você jogando com os americanos, pan-asiáticos, os japoneses, a dica que fica é essa daí. Procura sempre as posições onde você consegue interceptar os avanços inimigos. Mantenha-se próximo do seu time, acompanhe os avanços do seu time também. E tenha paciência com seus torpedos também. Não joga ali na primeira linha branca que aparecer na sua frente de qualquer jeito, não. Analise o alvo, vê o comportamento dele, vê se você acha que ele, se ele vai avançar, se ele vai recuar, vê os outros alvos, vê qual que é o alvo mais suculento ali para você papar. E aí sim você manda os seus torpedos quando você tiver uma ideia clara do que vai acontecer, para você tentar maximizar o seu número de acertos. E obviamente também, cara, é trabalhar a sua ocultação. Sempre de olho no minimapa, sempre no limite da ocultação. E pau neles, trabalho em equipe e paciência, velho. Esse é o lema de um contra-torpedeiro aí. E é isso aí, minha gente. Um abraço grande e até a próxima.